Diretor Jeral Desentralizasaun Guvernu Lokal ho Presidenti Autoridade Munisipi Manufahi distribui motorizada 5 senwalu bas sefi suku no sekretari suku iha Manufahi. Diretor Jeral Desentralizasaun Guvernu Lokal Antonio Agosto Gutares susu autoridade lokal utiliza motorizada ho di atende komunidade e vita usa ba interesse privados. Orsida ne ujus lawensa seia sekular ida mais direção nasional. Apo yang cocok dengan betul telado ba direksi jeral mai ber hawakara hato claramente beita motor bot ne basuku sef suku mai ber uang sira lasa mawani sira mus lain presta kan impresta makama iya checkpoint transit sira toma ne sef suku sira urasi. Presidente da Autoridade Municipal Manufai Luiz Marçal da Costa Tavares garante motorizada se facilita a líder sucursira e a bases. Pode distribuir motorizada se também marcar e tem apoio do governo, mas a sede de sucursira ou se a minha estrutura atuou de apoio ao serviço que acreditam pode servir a comunidade Municipal Manufai atuou de acesso a barra que se a minha atende necessidade comunitária, pode identificar problemas comunitários. Sefisuco Aituha posto administrativo Alas, Simão Brandão promete, utiliza motorizada para serviços públicos. Eu agradeço para o governo, né, que pelo camatam, para a minha eleita no Sefisuco, durante o fulano barco na Laran, para a minha velha facilita, com minha rede de interesse, buat barco na Bafailanço e a minha suco. Buat marak balance ia posto ami direta sira para ami bel papel halu buat balen beke mamai bele libre tambah ami transportana motorizada hirak ne komposto si Honda Verja Ronulu Rasenwalu mio vitida no refo bit Ronulu Rasensia pusi manufahi Reni Silva RTTeli.